também no chão ali o Lionel Messi. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on. Brasil, o melhor zagueiro da América e um dos melhores zagueiros do mundo. Deixe embaixo nos comentários a sua opinião e se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Aqui tem vídeo todos os dias, compartilhe esse para chegar em mais pessoas. Deixe aí o seu like, muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui, até a próxima e avante palestra! Like a Hellcat.